santo, está o mundo às avessas. Por que é que a comunidade LGBT não decidiu fazer essa exposição na Mesquita de Lisboa para ver como é que reagiriam os muçulmanos que por lá estivessem a orar? Vamos mostrar ao país toda a força do Bloco de Esquerda, toda a força do Bloco de Esquerda. Se não fosse chorar, era para rir. Aquele mini partido. 2.750 milhões de euros parte para a habitação de quem tem, não tem condições dignas de habitação, mas parte muito importante para investir em habitação de arrendamento acessível. Toma cuidado com ele, porque o tipo é meio perigo. Porquê? Porque se desengenha do melhor par. É um grande ponto. Quando está em seu juízo, é generoso, dá cada gorjeta e até manda ventarola. Mas quando se torna, ah rapaz, traz para o socialismo e já está a roubar tudo quanto apanhar mal. É para isso que aqui estamos. Se o poder político, o Presidente da República, a Assembleia da República, o Governo, os partidos, se não tiverem coragem de dizer basta, vai haver um momento que alguém vai dizer chega, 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 chega. Golo! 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 É golo, é golo! É golo, é golo! De Portugal! De Portugal! Não é país que se apresenta em lado nenhum. E ouvimos muitas vezes o PAN é ecofascista ou o PAN é fundamentalista. Nós não somos nem fundamentalistas nem ecofascistas. Nós somos radicalmente inclusivos. You guys are just pure evil, mate! Pure evil!